wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Valeu demais, família. Olha esse pico. Fala, galerinha. Muito bom dia. A gente tá aqui nas Cataratas do Iguaçu. A gente tá fazendo um reconhecimento. Ali tá a galerinha de onde a gente vai voar. A gente conseguiu a permissão pra voar aqui. Tá a nossa lenda viva aqui. O que, que tu acha disso? Salve, família. Vamos voar? Valeu demais. Ali é a Argentina. Nós estamos de frente pra Argentina, no Brasil. Tô animado, que a gente vai fazer uns voos de teste aqui e depois a gente vai lá pro foco principal, que é, vai ser monstro, né? Ixi, monstro demais. Não pode cair na água, né? Não pode, não pode fazer nada. Não, só pode na pular água e pousar na mão. Vamos dali, vamos dali. A little time we spent together in a problem. If you can, we were living through the pain you were never once so. Caraca. Não é caraca, catarata isso aí. É verdade. Fazer voozinho sem câmera primeiro. Só pra teste. Olha o tamanho da bateria que a gente tá colocando. É a mesma bateria que a gente utilizou na A7S3 pra voar. Fica pesadinho, fica pesadinho. Ficou um monstro, mas tem potencial também, tem. Essa é a primeira vez que a gente utilizou essa bateria gigante no nosso long range. A gente tinha utilizado no drone maior pra levar uma câmera maior, não exatamente nesse. A gente queria ver como é que ele ia se comportar pelo peso da bateria, mas deu tudo certo. Ela tem 5.200 mAh, isso dá um tempo de voo enorme, 20 minutos, dependendo. Não, se tu não abusar muito, né, não forçar muito o acelerador. E a gente tá meio, fez uns testes primeiro, sem a câmera e depois com a câmera, né? Primeira vez que a gente tá usando, vamos testar antes, né? Nesse vídeo em especial, a gente mixou os takes tanto de FPV quanto de drone normal. A gente levou um Mavic Air 2S e é legal mostrar a qualidade de cada um. Eles não se misturam, né? A mistura dos dois seria o DJI FPV, só que o DJI FPV, ele é bom, só que ele não faz o máximo dos dois. Ele é aquele, tem o máximo do FPV, tem o máximo do drone normal e o DJI tá aqui. Ele faz um pouquinho para cada lado, ok? Ele não explora exatamente o poder máximo de cada voo, né? Então a gente decidiu levar o raiz FPV e o drone normal para mixar também agora nesse vlog, beleza? Certo. Ok. Primeiro voo de dia, a gente já fez o reconhecimento, o sol tá ali, onde deveria estar nesse momento exato, lindo, maravilhoso. Rafa vai voar o meu bebê. Daqui a pouco a gente vai mostrar uma novidade pra vocês, gente. Daqui a pouco eu vou falar mais. Bagulho já. Daqui a pouco eu vou falar uma novidade. O cafezinho do chefe aí. Da diretoria. O pessoal caprichou aí. All of the time we spent together in a prom. Esse pequeno prodigiozinho, monstruosa. Vocês vão ver toda a preparação agora pra gente botar isso no drone. Vai voltar, Rafa? Toda a preparação. Toda a preparação. Esse foi oficialmente o primeiro uso da Action 2 no Brasil. Caso vocês não saibam, eu sou embaixador oficial da DJI e pensa na responsabilidade, no orgulho da trajetória de poder estar ali com um equipamento tipo ultra secreto, ninguém podia ver,
Obviamente as pessoas que estão próximas podem ver, né? Mas a gente não pode divulgar, não pode vazar foto nem nada. E a gente estava ali utilizando pela primeira vez. Até na chamada da Action 2, tem algumas imagens desse rolê, que a gente já tinha feito ele. Mas somente agora está saindo essa aula aqui para vocês. Um combate. Vou botar no bolso. Aqui. Fotometrar aqui. Botar em manual. Fechou. Toda a trabalheira para colocar no drone. Vem aqui. Deu. Tá pronto. Mais nada. Fácil, siga seus sonhos. Vamos só ajustar o ângulo aí. O ângulo aqui, né? Dá uma porradinha aqui. O que eu botei aqui? Só por causa que se eu botasse na lateral, correria o risco de tomar uma fiada no... Sim, senhor. Vou fazer a mesma coisa, mano. Nada diferente. Okay. Coloquei em exposição automática aqui, menos 3 de exposição, ISO máximo 1600 pra não abusar tanto. Mas isso aqui dá pra dar uma abusadinha. Bora lá? Bora. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Não, ficou irado o take, hein? De início. Tá ótimo, não abusou muito. Sim, sim. Fez. Suavão. Galera, assim, a gente tá fazendo um plano de voo, um plano de filmagem e a gente vai travar nele. Tipo, não vamos ficar fazendo a mais. Tipo, vamos um pouquinho mais. Não, a gente planejou esse plano, executou o plano, temos o plano e é isso. Vamos pro próximo. Duas palavras pra cá. Vai pra casa ver Netflix. Muito foda, velho. Essa bateria aqui foi o achado do ano, mano. Achado. Boa, mais que uma. Que achado? Foi um trabalho desgraçado pra te trazer isso aqui. Foi achado. Achado. Achou no lixo. Fazer o bastidor aqui. Bastidor do bastidor. Nosso motor. Isso aqui é um freezer. Aê. Tomada aqui, bagulho. Tomador. Partiu pro próximo spot. Olha lá, a Action Cam lá, né? Na real. Aí, ó. A gente instalou, agora é novidade. Os carros agora vêm com isso. Esse aqui é o principal? Esse aqui é o do elevador, né? O mais alto. Se vocês quiserem dar uma olhada antes da gente seguir, só pra vocês darem um visu. Legal. Vamos. Pode visualizar isso pra você ver. Vai dar uma olhadinha ali, esse aqui é o ponto mais alto. Não é o ideal para voar, porque a gente sempre, o ideal seria estar lá embaixo para trabalhar o sinal, né, a distância dele. Mas a gente vai dar uma olhadinha aqui, analisar nossa rota de voo. Meu! É muita água, velho. Olha o arco-íris ali, olha o arco-íris. Caraca, velho. Não dá pra ouvir nada, mano. De repente, vir lá da rua, lá onde está o carro, passar ali no meio, vir aqui, ó, aproveitar isso aqui. De repente faz um take, alguém indo caminhando aqui, vem e vai, cai ali, ó. Tá, fechou? É legal. A gente vai trocar a câmera aqui, testar a GoProzinha 10 agora aqui. Tá tudo bem. Dá pra botar um delivery em cima, né? Pra ficar mais pesado, alguma coisa. Caraca. Monstrinha. Olha os dois supremos aqui, né? Action 2, Hero 10. Eu gostei desse azulzinho que eles botaram na Hero.
diferenciar, né? Tem que... Como se fosse a única coisa que ele tivesse mudado. Que nem a capa do FIFA, a bagulho do FIFA, tu viu? Já tô há 20 anos, só troca o bagulho. Não, zoeira, comprou, vamos você, tá tudo bem. Vou renovar o bagulho, vou renovar logo. Bota azul! Puta ideia do caralho! Oh. Vai vender que nem água. Tá ótimo, já tem 20. Você viu que dá pra fazer 4K, 4360, né? Uhum. Tava no 5K, 4330. Tá. Sempre presente, nossos amiguinhos. É, peraí, velho. Chuca, eu ia derrubar. Peraí que tu não me... Jamais. Não... Jamais. E vocês quatro andando pra daqui pra lá. Tá. Eu vou dropar com o drone daqui, vou passar por cima da galera e vou continuar o plano. É só pra ter um movimento. Ó, olha isso, velho. É igual um sonho, mano. Olha onde a gente tá voando, cara. Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. Essa bateria, ó, bem grande, cara, uma de 5.100, a gente tava usando umas de 4.000, umas de 2.000, por quê? Porque a gente tá com um tempo de voo muito maior, a gente tá voando quase 20 minutos com essa bateria, entendeu? Vocês viram essa bateria lá no review da A7S3, potência máxima pra levantar ela, só que dá pra botar ela no long range também, bateria infinita, a gente já fez uns 4 voos com ele. E agora a gente fez esse voozinho aqui, vou botar na tela aí pra vocês. Foda! Pegou um arco-íris completo ali, velho. Isso eu nunca tinha visto, inédito, é uma bola de arco-íris. Olha, redondinho. Olha isso, velho. Olha com isso. Vamos voar. Fazer mais um take com o Mac, Mavickzinho ali. Com o Mac.
Vai, filhão. Another start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? We were only imaginary. Where are you now? A goodness under the sea. Pensa na responsabilidade de voar nesse lugar. Esse lugar é considerado uma das maravilhas naturais do planeta que a gente vive, ok? E ele é uma reserva ambiental. Explicando para vocês, extremamente proibido voar lá. Não pode voar lá de jeito nenhum sem autorização. Só que ao mesmo tempo eu não quero direcionar vocês a não voarem lá, ok? O que eu quero dizer com isso? Entre em contato com os passeios, com as locações, com o hotel, mandem mensagem, mostrem o portfólio e ofereçam um orçamento ou a troca dos serviços de vocês para criar imagem para esses locais. Eles sempre precisam de imagens mais trabalhadas, digamos assim, porque eles são passeios. Então eles estão sempre tendo que renovar esse estoque de imagens, acontecimento e alimentar o feed, o Instagram, as redes sociais deles. Então entre em contato com esses locais. Eles querem ter imagens boas. Você só tem que provar para eles que vocês vão conseguir dessas imagens boas para eles e negociar a forma de pagamento ali, beleza? Então recapitulando, quem possivelmente se empolgar com esse vídeo aqui, é muito lindo, é perfeito para voar, mas é proibido. Tem helicóptero circulando ali em cima, tem que ter autorização para tudo. Beleza? Bora lá! Spotzinho aqui do lado, tentar ver um outro ângulo, porque tá com muito spray ali naquela queda, então pode molhar muito o equipamento. A gente deu uma conformal ali, mas é importante não abusar tanto. Olha essa vista aqui. Actionzinho aqui agora, fazer um take lá de cima do hotel, passar no meio daquela árvore ali, uma araucária, se eu não, a não ser que eu esteja muito errado. Nossa, era, até aqui. É, e vir aqui, passar no meio dessa árvore, passar aqui no meio e fazer um planinho aberto ali. Não vou abusar muito aqui descer, eu quero mais pegar o plano. Pra caralho. A física já tá entortando ele. They really don't want you to see. They don't want you to see. But when it's dark at night, it gets harder for them to lie. When the city sleeps, I collect their secrets. Buried in my mind, will they ever see the light? When the city sleeps, I hear all their secrets. You will lose your mind if you know what's inside. Tá acabando. Deixa eu ver.
pela ponte lá, passei por cima, daí eu mergulhei ali e eu vim pra cá. Pois. Caraca, deu bom. Vamos ver. Vamos offload no computador agora, eu acho, hein? Vai pular. Fechou. Sobe lá que eu não fiz esse take. Tá. Rasante ali, ó. Entendeu? Daí dá uma listinha, talvez. Não vai muito no spray e sobe pra pegar bem a outra ponta lá. Tá. Vai ficar aí na... pela direita pra lá, né? É. Tá. Vamos voltar da onde a gente tava, família. É melhor. O sinal é melhor ali. Você tá precisando do Rafa aí, ó. Maravilhosa ali, né? Só vai. Posso ligar? Tá gravando? Tá, então vai. Lately I've been losing my direction. I know. Cause I've been trapped inside this heart of mine. Tem bastante água. Tem? Tem bastante. Ah, tá, ainda bem que tu avisou. Se tu não tivesse me avisado, nego, velho. Dá pra ver sol ainda lá de cima? Não, um pouquinho. Uma pontinha lá. Fazer uma pirueta em cima do hotel. Pra já. Então agora a gente fez um voo mais pra mostrar o hotel, velho. Passamos ali na torrezinha do sino, ó. Ah, você botou bem na hora certa. Aqui, cheguei, tá bem na hora. É, um zoado, né? Foi por isso que eu passei devagarzinho, safe. E fui. Cuidado. Foda. Aí no final você viu, começa a revelar aqui a lateral, mano. Ficou muito foda. Sete anões com vários segredos. Turma. Aí, turma. Ai, ai, demorei anos pra chegar aqui, mas finalmente cheguei. Oi. Vai, Nordwijk. Nordwijk. Mas não é uma cápsula, é uma lona. A tenda. Time aí, ó. O nosso motor ali, o piloto de fuga. Tem ali o cara que abre o cofre. Ah, asa dela. Olha aí. Olha lá. Olha lá. Capa do álbum, sim. Nossa, ela deu um peteleco na minha. Consegui a base do raft, velho. Esse negócio de drone é tudo fachada. Fachada. O líder é o Japa ali, ó. O Japa da Federal ali tá com nós. Japa da Federal. Já jogando tudo lá já. Vale! Já pegou? Com certeza não deve ter vento! Aumentou o filtro, irmão. Ó, tá liso. Ó, aí, o catalyst ligado. Não, mas dá pra ouvir tudo porque não tem nem vento. Vocês estão achando que é o quê, rapaz? Não deixa essa câmera voar, velho. É 7S3. Tô mais lastreado aqui. Briga, briga. Agora é peró. A gente tá no pior lugar também, né? Ah, aqui não, é uns idiotas. A gente tá no meio do furacão aqui. No meio das cataratas, velho. A gente... Olha lá, o pessoal fazendo um passeio molhado lá, ó. Decidiu não molhar, estamos cheio de equipamento no barco. Qual é o plano? Cara, vamos fazer o seguinte, ó. Subir aqui, fazer um divezinho de leve,
e achar o barquinho subindo aqui a correnteza, que é muito irado, muito foda. Tá massa? Você vai ficar no barquinho ou vai ficar aqui? Eu fico sentado ali na frente, tá. Ali, passa uma pose ali, mano. Fechou. Meu, tu viu a onda aqui, cara? Vi. Yes. Peraí, só tira esse fio que tá aqui passado pra mim. Que rolê louco, velho. Esse rolê, mano. Isso é foda, eu acho que eu vou sentar. A gente colocou uma bateria a mais pra dar altura. Não é o ideal, porque a gente vai voar com o peso maior que precisa, mas... A gente esqueceu o outro veículo lá em cima. Queria botar uma garrafa, né? Não. Ótimo. Pode botar ela aí. Só dá rec, tá? Tá. Nossa, que foda. Tá filmando. Armou. I feel like something's missing, running out of love. You're my one escape and I can't give you up. Give you up, give you up. I just wanna hold you, I wish I never told you. I feel us drifting. Don't question what we got, can we take another shot? I hate this distance. I want you to feel my love more than anything before. I want you to feel my love. Want you to feel my love. I want you to feel. Puta, mais uma pra conta. Drone tá safe lá, tá o mano safe, foi buscar. Tá gravando, tá gravando. Desreca aí, pode desrecar. O dedo tava, ó, batendo pino no primeiro voo. Tremeu? Tremeu muito, tremeu, irmão. Meu, o segundo voo foi suave, cadê, velho. Cadê o campeão? Cadê o Mas campeão? O primeiro. Valeu demais, família. Olha. Armou. Eu editando essas aulas, eu vejo como a gente se diverte no rolê. Eu, muitas vezes, fico muito nervoso porque eu tô sempre pensando na responsabilidade. Tem que sair do take, tem que ficar bom, tem que fazer sol, não pode ter muito vento. Eu fico meio tenso com isso. Mas depois, vendo as imagens, eu vejo como a gente trabalha e se diverte e a gente consegue, de certa forma, monetizar isso. É um ciclo perfeito de sonho ali, né? A gente tá fazendo zoeira, voando e conseguindo ganhando ainda por isso, né? É muito satisfatório poder dar essas aulas aqui para vocês e passar esse conhecimento para vocês dessa forma. Uma pequena observação, a gente decolou o drone ali do barco, da minha mão, do barco na frente da cachoeira. Por que que a gente fez isso? Vocês devem estar se perguntando, ou alguém deve ter se perguntado. Para ficar mais cinemático, fazer a decolagem dali ia ser muito mais simbólico. Obviamente que ia ser muito mais fácil decolar lá da costa, vir voando e fazer. Mas entre fazer o normal e um... cinemático, mas ao mesmo tempo ainda safe, a gente preferiu ir no cinemático. Só para vocês entenderem essa situação, beleza? Botando a cinta ali. Eu posso ir aqui fora? Essa parte aqui em especial não é voo de FPV, a gente tá voando de helicóptero, literalmente, mas eu quis mostrar aqui pra vocês a visão, o passeio, o quão irado é esse passeio que a gente fez lá nas cataratas, beleza? Bora de FPV, grandinho agora, marcado no FPV. Tá com medo, Rafa? Livre! Parece a Defender. This time you've been thinking I moved on, but you should know I waited for you, even if I
nosso rolezinho aqui, a gente vai fazer um Humble imobiliário alto nível hoje. Fly through. A Suite Master Suprema aqui do hotel. A gente vai fazer um fly through. Como é que vai ser, Rafa? E a saída aqui, ó, de frente com a braba. Olha lá, pra ver, gente. A ideia é fazer esse post tipo um único só, um take só, pra depois sair no Instagram deles. Bora? Pensei de entrar até aqui. Fazer uma curvinha. Fazer um tourzinho mesmo, entendeu? Eu entro aqui, janela, tento já entrar pra cá, passo por aqui, passo aqui em volta. Deixa eu ver. Isso aqui vai ficar meio estranho, né? Vai virar. Que então a gente fica aqui, é tipo uma vara. Daí eu já saio aqui, Gui. Posso fazer assim, passar por trás da planta, tentar ali girar. Cheguei lá no quarto, já saio pro lugar. Tem que ser uns 30 segundos tudo. Simples, não vai ser. Aqui tá um Protekzinho 25 pra GoPro 10. Eles fizeram um design único aqui, deixaram um azul. Eu achei incrível a mudança. Ligado direto na bateria aqui, direto na bateria do drone. Pra não ter mais o peso da bateria da GoPro, né? Pra dar uns segundos a mais aí de voo. Tira, acho que 40 gramas a bateria, mais ou menos. Caramba, a gente pesa direito e confirma. Mas é que eu tiro a tampinha, né? Tiro a tampinha lateral e a bateria. E o cabo, eu alimento a GoPro pelo balance da bateria, tá vendo? Pluguei ele aqui e ela já liga. Boa sorte. Aqui com o techzinho. Boa sorte, Rafa. Bora. Bora, bora. Olha aí, ó. Você está prontito? Pode Espero que vocês tenham gostado desse rolê de FPV aula aqui. Não esquece de seguir a gente lá no Instagram, comentar aqui o que vocês acharam do vídeo e até breve. Falou!